Esses tubarões destruíram a estátua em miniatura da Torre do Poder. Pode me ajudar a reconstruí-la? Excelente, Tony. Tom, você merece.
muito trabalho a fazer. O Garbadão é ótimo para o negócio de reparo. Mas eu tenho muito trabalho. Se você me ajudar a consertar essa ponte, vou te dar uma recompensa. Bela ponte. Aqui está. Durante o ataque, a minha preciosa galinha dourada desapareceu. Eu acho que ela foi roubada por alguém com ciúmes ou com fome. Pode dar uma olhada e tentar encontrá-la. Ela é dourada e parece com uma galinha. Você achou a minha galinha? Eu pensei que quando eu encontrasse de novo, ela seria apenas uma boa refeição. Toma, fica comigo.